Olá, gente, muito bem, estou aqui na BR, como quem vem destino Paulo dos Ferros, e do outro lado, como quem vem por Torres Gomes. Nós estamos agora aqui a subir no caminho de acesso ao Mirante José, onde já está sendo dado início da subida para quem vem nesse sentido, Pau do Céu, Torres Gomes, para ao lado da BR entrar para visitar o Mirante Santuário de São José. Vocês podem ver aí ao lado esses materiais, já estão sendo encostados. Aqui será asfaltado, facilitando assim o caminho de acesso para quem vem visitar a cidade de Antônio Martins e esse ponto turístico, que é muito visitado na cidade de Antônio Martins, que está exatamente localizado no bairro do Alto da Ema. Você pode ver que é uma estrada de barro e agora a máquina passou, melhorou bastante, tinha muito buraco. Mas esse problema vai ser resolvido porque já está sendo aí, repito, iniciado as obras que facilitarão com melhor acesso a visita ao Santuário Mirante São José. Tem dois acessos, tem pela frente da cidade, passando por dentro da cidade, e quem vem aí da BR. O Alto da Ema hoje é um bairro muito visitado. Várias pessoas que vêm à cidade de Antônio Martins sempre fazem pelo lado do Alto da Ema. Então vocês fiquem aí com essas imagens e essa obra será concluída logo em breve, facilitando assim aqueles que vêm visitar a cidade de Antônio Martins.